Fala, beleza? Então, Anderson Costa aqui. Nessa aula eu vou te mostrar como é que você sobe os arquivos HTML para o servidor. Esse é o FileZilla, tá? É o programa que eu utilizo para jogar os documentos que eu tenho no computador, né? Salvos no meu computador, para o servidor, para que eles funcionem lá. Mas antes da gente utilizar o FileZilla, você vai precisar baixar o FileZilla aí. Eu já tenho ele instalado no meu computador. E eu vou mostrar daqui a pouquinho como é que ele funciona. Mas antes disso, a gente precisa criar lá no Google Analytics a propriedade desse site, né, do 7play.com.br. A gente fez antes do ponto info. Então agora a gente vai vir aqui em Google Analytics, a gente vai vir aqui em administrador. A gente tem a conta do curso da 7play e a gente tem as propriedades. Então o ponto info é essa propriedade aqui. Agora eu vou criar uma propriedade para o .com.br. Então o nome do site é Vou botar aqui um com BR para diferenciar na visualização. E eu vou entrar aqui também com HTTPS. Mesma coisa as opções, né? Vou colocar outros. Brasil. E o GMT. E aí eu vou ver o ID de acompanhamento dessa conta aqui também. Já gerou, então eu vou copiar aqui esse script, vou abrir aqui o meu Sublime e vou colocar no espaço em que eu já deixei determinado para essa função do Google Analytics. Vou abrir aqui a página de vendas, ela tem esse mesmo espaço e vou colar. Então está tudo prontinho, né? A gente já colocou o link do advertorial jogando para a PV e a gente já colocou os links também da PV para o checkout da Monetize. O que ficou faltando foi a gente colocar o marca-tráfego, né? Aqui também no advertorial. Então eu vou descer aqui. O marca-tráfego aqui você vai sempre colocar em cima desse barra body aqui, né? Desse fechamento. Então eu vou abrir aqui o iframe. O HTML é legal que ele já dá uma completada no código. Você não precisa escrever tudo de novo. E eu já peguei aqui, ó, o link que a gente utilizou na pré-sell, né? Na página IOP. Então aqui agora eu vou passar dois parâmetros, que é o widget 1. Você também tem que fazer isso lá no AP. Height 1. Isso aqui é para poder deixar o iframe com o tamanho de um pixel por um pixel, né? Assim ele fica imperceptível na página e ninguém nota que tem um outro link carregando ali dentro. Beleza? Então aqui, ó, eu já configurei aí a pré-sell e a página de vendas. Como é que a gente faz para subir isso agora para o servidor? Eu já tenho o FileZilla instalado aqui e a gente precisa pegar o IP que a gente tem no servidor lá da DigitalOcean. Eu costumo abrir o terminal para ver o histórico e aqui eu já tenho o IP. Né? Então eu vou copiar daqui mesmo do meu terminal IP. Se você não lembra, você tem que entrar lá na DigitalOcean e pegar esse IP de novo. Eu vou abrir aqui o FileZilla. Vou colar aqui o host. Host é o IP. O usuário é o root. E a senha é a senha que você entra pelo terminal, tá? Você vai conseguir entrar no servidor aqui agora sem precisar do terminal. Então eu vou colocar aqui a senha. E a porta é a porta 22, né? Esse tipo de configuração que a gente fez é sempre a porta 22. Então, vou fazer aqui uma conexão rápida, ele vai se conectar. Ele já perguntou se eu confio nessa chave, vou botar aqui confiar sempre nesse host. E vou dar OK. Então, aqui ele já abriu o servidor. Deixa eu dar uma maximizada aqui. Ele já abriu o servidor. Esse lado direito aqui é o lado do servidor. Esse lado esquerdo aqui é o seu computador. Então, o que acontece? A gente tem essa janelinha aqui do meio. Tudo que eu arrastar daqui, da esquerda para a direita, significa que eu estou jogando um arquivo do meu computador para o servidor. E como é que se configura as URLs nesse caso? No HTML, a URL é definida pela estrutura de pastas. Ou seja, se eu quero que meu advertorial esteja na pasta barra ADV, eu preciso subir os arquivos dele para a pasta barra ADV. Como é que eu chego na pasta do site? Eu vou apagar aqui esse root que estava ali, que ele abre por padrão no root, pelo usuário que a gente logou, eu vou colocar aqui barra home. No barra home é onde os arquivos dos nossos sites estão. Aqui você tem o ponto info, que se eu abrir aqui, ó, a gente vai chegar aqui no public HTML. E aqui estão os arquivos do WordPress, tá? Ó, wp-admin, wp-content, isso aqui é o WordPress que a gente instalou lá no ponto info. Então eu vou voltar aqui, ó, clicando nessa pastinha aqui de cima, a gente volta para uma página de trás.
Então, aqui, ó, curso7play.com.br é esse aqui que a gente está utilizando nada ainda. Né? Só tem o index lá que está vazio. Que só tem essa informaçãozinha aqui. Então, eu vou abrir aqui o FileZilla. Eu vou entrar no curso7play.com.br, na pasta pública, e vou apagar esses dois arquivos aqui. Ó. Seleciono os dois, botão direito, apagar. Como é que você sabe se deu certo? Tem que apagar do diretório certo, tá? Entra no seu site certinho e pode apagar a informação. Porque aquele index lá, ele estava com isso aqui dentro. Se eu atualizar aqui agora, não vai ter nada. Porque eu acabei de apagar. Então, como é que a gente vai fazer para que o nosso advertorial venha para cá? Então, aqui, ó, é o arquivo do meu advertorial e o arquivo da minha PV. Eu vou abrir aqui o advertorial e vou arrastar esses arquivos do meu advertorial para cá. E eles vão ficar na index. Cliquei em tudo e arrastei. Vou esperar eles subirem para o servidor agora. Enquanto isso, eu vou te mostrar aqui no Sublime, ó, a estrutura das pastas. Elas sempre têm, né, CSS, imagens, as imagens estão aqui dentro, os arquivos de JavaScript que a gente usa, mas você sempre vai mexer somente na index. Tá? A gente está sempre fazendo de um jeito que você só precisa mexer na index. Na página de vendas também é a mesma coisa, ela tem uma pastinha mágica fontes. E na hora de você subir isso pelo FileZilla, você tem que subir todos os arquivos. O que eu fiz aqui? Eu coloquei os arquivos na raiz do site. O que eu quero dizer raiz? Eu apaguei tudo que tinha na pasta pública HTML e subi. Isso faz com que o servidor identifique o index.html como o arquivo principal e ele vai ler esse arquivo aí. Ele vai ler as informações do index.html. Ele sempre lê index.html ou index.php. Um desses dois arquivos você precisa ter para ter um site na raiz. Então, aqui, ó, se eu atualizar agora, ele vai estar com a pre-sell dentro do curso 7play.com.br. E se eu colocar o mouse em cima, você vê lá no cantinho que tudo aquilo que a gente editou já está aparecendo. curso7play.com.br/pv. Ele já está com os links que a gente configurou no Sublime, no editor de HTML. Ah, mas eu não quero colocar ele na index. Então, o que que você vai fazer? A sua index ela tem que ter alguma coisa, tá? O index do seu site pode ser a pre-sell ou pode ser a página de vendas, você define aí. Então, você pode manter a pre-sell aqui na index e também numa URL barra DV. Como é que você vai fazer isso? Vai clicar com o botão direito, vai criar uma pasta, vai chamar essa pasta de ADV. Tudo que tiver dentro da pasta ADV vai ficar em curso7play.com.br/ADV. Então, eu vou subir de novo os arquivos da pre-sell. Vamos aguardar o carregamento deles aí. Pronto, acabou. Então, agora abrindo aqui de novo o navegador. Se eu colocar aqui barra ADV, eu vou abrir a pre-sell também barra ADV. Como é que você sobe a página de vendas? Da mesma forma. Só que aí você não precisa criar a pasta, igual eu fiz. Como você vai subir ele dentro da URL barra PV, você não precisa abrir a pasta PV e criar uma pasta na direita. Você vai voltar aqui, ó. Vai pegar simplesmente a pasta PV e vai arrastar para a direita, que é o seu servidor. Com isso, quando você digitar curso7play.com.br/pv, a sua página de venda já vai estar instalada em HTML. É tudo muito bem simples. Vamos aguardar aqui, ó. Aqui embaixo você tem a informação dos arquivos da fila, né? Os arquivos que estão sendo upados para o servidor. Então faltam aí 60 arquivos ainda. Ele vai subindo um por um aqui. Você consegue acompanhar a lista dos arquivos que estão subindo. Ele está na parte de imagens agora, PV barra imagem, ele está subindo as imagens. Subiu. Então, se eu acessar aqui agora PV, a página de venda já está instalada no site em HTML também. E eu deixei o melhor para o final, tá? Você tem aqui, ó, que navegar para chegar nas pastas do seu computador. Mas nem todo mundo sabe o caminho das pastas de onde estão as coisas, né? Aqui é a minha área de trabalho, mas se você diminuir, né, minimizar tudo, diminuir, deixa eu separar aqui, então, tem aqui a pasta de vertorial, ele também funciona assim, ó. Você pega da área de trabalho e arrasta para cá. Você não precisa fazer sempre da esquerda para a direita, você pode simplesmente chegar ali para o lado, pegar algum arquivo da área de trabalho e arrastar para o seu servidor.
Deixa eu ver se ele já subiu aqui o index. Já subiu o index. Deve estar faltando várias imagens. Se eu acessar a barra advertorial, ele já está abrindo o advertorial. A logo não apareceu porque é uma das imagens que ainda deve estar subindo aqui no FileZilla, né? Ele ainda não subiu todos os arquivos, faltam 4. Vamos atualizar de novo. É isso aí. Então, como é que, se você quiser trocar o URL, né? Lá no WordPress você consegue renomear as URLs, eu vou mostrar isso para vocês no final. Mas no HTML, a URL é a pasta, né? É os arquivos de pasta. Então, se você quiser que aqui seja página de vendas, você vai trocar o PV por página de vendas. Sem espaço, tá? Sempre separando por hífen. Então, aqui, ó, a PV não funciona mais. E agora você chama página de vendas. Ok? Eu vou voltar para PV, porque a configuração que a gente fez lá na pré-sell foi PV. PV. Uma coisa que ficou faltando a gente fazer foi instalar o SSL nesse site também. Então eu vou minimizar aqui, ó, tá vendo? Não seguro. Eu vou mostrar mais uma vez como é que você faz a configuração desse SSL. É a mesma coisa. Eu vou abrir aqui mais uma vez o servidor. Abrir. VPS sim. Opção 24. Essa opção pode ser que mude dependendo da versão do VPS sim que você instalar. Hoje ela está na opção 24. Setup SSL for domain. E aquilo que eu falei, né? Opção 1, ele vai te perguntar se você quer ver a lista de sites que tem no servidor. Vou clicar que sim, porque agora a gente tem dois sites, né? A gente tem o .com.br, a gente tem o .info. No .info a gente já fez essa instalação. Então agora a gente vai fazer o .com.br. Ele vai fazer aquelas verificações para ver se está tudo certinho. E no final ele vai confirmar se você quer realmente instalar o SSL. Vou dizer que sim. Ok, foi feito. Se eu atualizar aqui agora, a gente mudou, a URL não é mais página de vendas, é PV, mas a gente já consegue ver aqui que a conexão é segura, né? Deixa eu botar PV aqui para a gente ver a página certinha. Já está aqui com a conexão segura do SSL e no ADV também. Ele já instala isso em todas as páginas. ADV, na home também, que é o advertorial, já está tudo certinho com o SSL. Tudo funcionando certinho. E na próxima aula a gente vai falar sobre traqueamento. Isso é muito importante. Tudo que a gente falou até agora foi importante e é importante, mas o traqueamento você tem que ter uma atenção total, porque é a partir dele que você sabe de onde as suas vendas estão vindo, beleza? Toda a estrutura que essa template te fornece já é preparada para ter o traqueamento automaticamente para você identificar de onde as vendas estão vindo. Você vai ver isso na próxima aula, beleza?